Após dias de perturbações em alguns dos principais aeroportos europeus, há sinais de que a situação está em vias de normalizar. No aeroporto de Roissy, em Paris, o tráfego aéreo não fazia antever atrasos significativos, muito menos cancelamentos. Mesmo assim, cerca de 2 centenas de pessoas tiveram que passar a véspera de Natal no terminal. Mas nem tudo foi mau. Adultos e crianças, pelo menos, tiveram alguma consolação. Perante tanta adversidade, houve quem conseguisse manter a calma e esperar por momentos melhores. Não, não estou zangado ou enervado. É preciso aceitar as coisas como elas são. Para esta senhora, ver tanta gente foi mesmo um verdadeiro regalo. E claro, não faltou o tradicional champanhe. Na Alemanha, a situação nos aeroportos também estava em vias de normalizar, apesar de Frankfurt e Zurique terem cancelado alguns voos. No aeroporto de Bruxelas, entre 500 a 700 pessoas passaram a noite no terminal. As autoridades belgas e a Cruz Vermelha providenciaram centenas de camas de campanha, refeições e mesmo missa de Natal. Para este jovem holandês, foi uma lição a não esquecer. Nunca passei um Natal assim. Acho que não me vou esquecer tão depressa. É uma lição para o futuro. Nunca mais marco um voo para esta altura. Nunca mais. Apesar do desespero geral, pelo menos houve quem conseguisse manter o bom humor e mesmo ver o lado cómico da situação.